Fala, pirralhada! E aí, galerinha? Joinha, joinha, galerinha! Ô, Matheus, que é isso, cara? Você tá rodando aí igual um piru tonto, moleque? Que é isso? Tá parecendo um peão? Uma Beyblade? Meu Deus, uma Beyblade humana, cara! Galerinha, o vídeo de hoje é o vídeo do livro de atividades, galera. Olha só, foi a vovó do Matheus que fez pra ele. Meu livro de atividades, Matheus. Oi, filho. Sentar ali pra gente fazer sentado no sofá. Galerinha, vamos mostrar pra vocês então como que funciona. Devagar, Matheus. Devagar, meu filho. Olha só, galerinha. O que é isso aqui, Matheus? Lavar roupa. Ah, a máquina de lavar roupas, galera. Olha só. A máquina de lavar roupas. Olha só. Ela abre aqui, galerinha, a portinha. Vai lá, Matheus. Coloca a roupa suja aí pra lavar, Matheus. Coloca a roupa suja aí pra lavar, Matheus. Hã? O short, a calça. Mulher. Esse aqui, ó, a camisa, um vestido. Ó, coloca. Calma aí, tá pra fora, Matheus. Calma aí que tá pra fora. Aí, olha lá, galera. Aí, coloca pra lá. Ih, ficou mais pra fora aí, galera. É assim mesmo. Não, não pode ficar pra fora, não. Aí, ó. É assim mesmo, pai. Oi? É assim mesmo. Não é assim mesmo, não. Hã? Galerinha, olha só. Isso aqui é o que, Matheus? É pra pôr, pai, não mesmo. Ah, é o varal, pra colocar a roupa, galera. Ah, é? Estraga? Sim, tu. Pensar que não faz barulho de verdade, tem que fazer tu, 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 pim, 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 tá pronto. Tá pronto, moço? Estende a roupa aí no varal, então. É. Isso vai me ajudar, papai. Eu te ajudo, Fifilho. Vai lá, estende a roupa aí. Vamos lá, galera. Vai me ajudar? Eu estou te ajudando. Calma aí. Vai lá, dá a calça aí. Olha aí, galerinha. Não é papai. Vamos lá. Hã? Coloquei. Vamos colocar a camisa agora no varal também, galera. Ainda bem que hoje tá um dia de sol, né, Matheus? Olha aí. O sol vai secar a roupa rapidinho. Seca rápido! Seca rápido! Seca rápido, galera! Tá pronto. Ó, já tá pronto? Meu Deus, muito rápido isso, cara. Hã? Porque o sol seca muito, o sol é solar. Você não falou que o sol é rápido? É, o sol... É, o sol secou muito rápido isso aí, Matheus. Você falou que o sol é rápido ou não é? É, muito rápido. É ou não é? Então tá bom, guardou ali de volta ali, galerinha. Aí não é só uma, tem um monte, um milhão. Nossa, tem um monte, galera. Calma aí, Matheus, vou mostrar aqui pra galerinha aqui, ó. Sabe o que a gente tem que ficar assim? Porque o meu celular tá filmando assim. Se você colocar aí, vai ficar de cabeça pra baixo, ó. Aí não vai, tem que ser assim, entendeu? Pra galerinha ver aqui como é que tá o desenho. Isso aqui é o que, Matheus? Ah, rapaz. É pra pôr na forma. É pra pôr na forma ali, galerinha. Papai, eu posso pôr? Tem mais alguma coisa aqui no cogumelo? A verdade que ela não entenda certo. É o cogumelo do Mário? Sim. Aqui. Vamos lá, galerinha. Esse aqui, aqui. Esse aqui. Esse grandão aqui. Esse aqui. E esse compridinho aí. Esse aqui, aqui. É muito fácil. É, esse é fácil, né? Faltando dois pequenininhos. Não é assim mesmo? Tá? É assim mesmo? Sim. Esses dois não tem, não? Sua avó fez assim. Sua avó fez assim? Tem certeza? Então bora guardar aqui de volta. Guarda aí. Não vai me ajudar? Ué, você vai guardar sozinho, uai. Ai, é pra me ajudar. Ué, mas você consegue fazer sozinho? Não precisa da minha ajuda, não. Hã? Guarda aí, guarda aí. Quero ver se você é esperto mesmo. É o moço do Mário. O moço do Mário? Sim. É o cogumelo do Mário, galera. Olha que legal. Fecha a porta então. E aqui? O que, que é isso aqui? Pra amarrar. Ah, tá, galerinha. O tênis. Eu já aprendi a amarrar. Poder... Você já aprendeu a amarrar? Com a mamãe. Com a mamãe que você aprendeu? Ah, mas e o laço que o papai faz no seu tênis? O laço mágico. Aí, esse aqui é pra sentar tudo. Galerinha, o laço mágico que o papai faz é o laço mágico no tênis que o Matheus joga futsal. Pai, toda vez que o papai faz o laço mágico, o Matheus faz gol no futsal, né, Matheus? Pai, eu vou ter que assinar todo. Tem o quê? Essa página é pra adivinhar todos desses. Ah, então adivinha aí. Deixa eu ver como é que é, ué. Uhum. Vai lá. Você para por acaso, ué. Uai. Uai, então vai, uai. Ué. Cadê? Vai lá, aqui, ó. Se você separar, você tem que ir agora colocar aqui, ó. Aonde que vai esse aqui, ó? Aqui, ó. Coloca aí você, cara. A galerinha quer ver se você sabe fazer.
Esse aqui. Aqui. Esse aqui. Que é isso, meu filho? Olha, galerinha, não é que ele sabe mesmo, galera? Opa. Ó, é, galera, aí, ó, ele conseguiu mesmo. Hã? E aí, Matheus, e esse aqui? Aí, esse aqui é o jogo da velha. Ah, vamos deixar o jogo da velha por último? Vamos deixar ele por último, Matheus? Então vamos deixar por último o jogo da velha, galera. Nós vamos jogar aqui, vou mostrar pra vocês. Pra quem não sabe jogar, né, Matheus? Matheus sabe, tá? Pra chegar aqui perto. Esse aí é o que, Matheus? Pra chegar aqui perto. Que é isso, Matheus? Ai, que isso, o monstro tá vomitando, gente! Meu Deus! Oh. Pai, que isso, pai, cara? É pompom. É pompom aí? Pompom. Oxi! Pompom. Nossa, galera, o monstro que vomita! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Esse monstro parece o Gargamel! Ô, Gargamel, coloca esse negócio aí pra dentro de volta, hein, Gargamel? É pra comer. E aí, ó, guardou, opa, ficou o negocinho pra lá de fora. Tem que arrumar. Não, não é assim mesmo, não. Tirar, tem que guardar. Aí, galera, o que vocês acharam? Achei legal isso aí. Hã? Dá até medo. Vai dar escopiado. Tá escrito o quê? Vai copiado. Copiado? Blah! Vamos lá, agora esse aqui é o quê? Esse aqui é o jogo da memória, galera. Não, minha avó escreveu errado. Sua avó escreveu errado? Sim. É jogo da memória, sim, filho. É sim. Pra ver se tem um mês. Como que joga o jogo da memória? Tem que ter figuras iguais, né, Matheus? Mas não tem, é outro jogo, é o jogo Taleta que tem que achar. Ah, deixa eu ver aqui, minha galerinha. Minha avó escreveu tudo errado, ela não sabe. Lógico que sua avó sabe, se tá aqui. Sabe o que é aqui, ó? Ó, elefante, é o E de elefante. Ovo, letra O de ovo. Minha avó escreveu... Igreja, I de igreja. Uva, U de uva. Avião, A de avião. Aí a gente vai virar ao contrário e vamos procurar. Aqui, ó, vamos lá. Embaralhou... Ó, vamos lá, hein? Embaralhou. O que você tirou? Tirou o ovo. Você tem que achar a letra O agora. Procura aí, Matheus, a letra O. Opa, virou. Uva, ovo. Calma aí. Agora eu vou pegar aqui. Letra I. I é de igreja. I. Voltei. Agora vai, Matheus. Ué, o I você deu mole. Tinha que ter tirado um que eu não tinha tirado ainda. O que você tirou? Uva. Não, uma vez só. Uma vez só. Tirei, letra A, avião. Ó, mandei. Aqui, letra E. Ai, qual que era, galera? Letra O. E de uva? Tá doido, menino? Que isso, rapaz? Uva com U, uai. Vai lá, Matheus. Sua vez, tira duas. Uma, tirou a uva. Duas. Vai. Não. Tem que dar moralzinha. U de uva, acertou, ó. Vai, só vez. Vai, qual que você tirou? Qual que é isso aqui? Letra I, galera. I de igreja. Cadê a igreja? Puxou, já era. É esse. Não, essa é a letra O. Agora é minha vez. Letra O de ovo. Minha vez de novo, eu acertei. Letra E de elefante. E I de igreja. Que isso, cara? Arruma isso aí. Vai lá, guarda aí pra gente mostrar pra galerinha. Não, já fomos esse. Só mais uma. Ah, mais uma depois. Nós já fomos. Mais uma. Vamos lá, vamos pro jogo da velha. Matheus, agora é o da pizza, galerinha. Como é que funciona? Ah, nossa, Matheus, devagar, você estraga o negócio aí, cara. Que isso, carinha. Vamos devagar, carinha, você estraga. Vamos lá, então, Matheus. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Calma aí, esse é o número 3. Número 3, tá certo. Acertou. Número 1. Muito bem. 1. Agora,
Número 2? Número 2. Tá errado. 1? É, muito bem. Número 2. Qual que é esse? Conta aí. Quantos tem aqui? 1, 2, 3, 9, 5. Não, tem 6. 1, 2, 3, 4, 5. Onde que é o 6? 6. Aonde que é o 6? Tem certeza que você... Ah, ah, eita, panguana, hein, Matheus? Você tá dando mole aí, Matheus. Conta aí, esse é o 4? 4. Ah, e esse é o número 4 aqui? E aí é o número 5, tá certo? Tá, ah, muito bem. Aí, galerinha, esse aqui é o jogo da... Do número, o jogo da pizza. E agora o carro, como é que funciona o carro? Só trocar a roda. Ah, é só trocar a roda? Porque tu vai. Então vai lá, você coloca uma e eu coloco a outra. Olha lá, a roda do carro, galerinha. Estamos trocando a roda. Aê! Agora o jogo da velha, Matheus. Vamos voltar pro jogo da velha. Cadê o jogo da velha? Quero ver se você vai ganhar de mim, Matheus. Galerinha, esse daqui é o jogo da velha. Esse aqui é o que o Matheus mais gosta, né, Matheus? Vamos lá, tira então. Vai lá, tira os seus. Ó. Não quer sair? Bolinha. Não quer sair o meu. Não quer sair não, filho? Não, não quer sair. Vai que você consegue. Vai que você consegue. Sua mão é pequenininha, sua mão encaixa esse. A minha que é grande tá encaixando, a sua também vai encaixar. Ó. Galerinha, vocês sabem como que joga o jogo da velha? Galerinha, é o seguinte, ó. Como que funciona o jogo da velha? Você coloca uma, seu adversário coloca a outra. Você coloca uma e coloca a outra. Quem fechar primeiro, ganha. Quem fechar a linha assim, ó, de um lado pro outro... Ah! Ó! Oh! Ih, colocou aqui? Então perdeu. Deu mole. Olha lá, galerinha. Ganhei, ó. Tava ali, o Matheus achou. O Matheus achou que é esperto. Tá achando que é esperto? Perdeu aí, ó. Mais uma? Então vamos. Vai lá. Vamos lá. E agora? Você colocou aí? Vou colocar aqui no meio. Você vai perder, meu filho. Você vai perder, meu filho. Colocou aí? Vai, eu vou colocar aqui, uai. Hã? Ai. Vou colocar aqui. Você colocou aí? Eu coloco aqui. E agora? Hã? Ah, muito bem. Deu velha. Deu velha, galerinha, quando ninguém ganha. Se ninguém ganhar, dá velha. Aí chama, deu velha, que ninguém ganhou. Deu empate. Vai de novo. Quê? Só que não valeu, então de novo. De novo, de novo, de novo? É. Sim, então vamos. Vai lá, Matheus. Você colocou aí? Eu vou colocar aqui no meio. Colocou aí? Eu vou colocar aqui. Tô colocando. Você vai colocar onde? Brincalho. Aí, meu filho. Eu coloco aqui. Que meu filho? Hã? E agora? Deu velha de novo. Não, tem mais um aqui, ó. Mas deu velha de novo. Hã? Deu velha, galerinha. Ninguém ganha. Porque se ele colocar aqui, não vai. Se colocar aqui, não vai. Porque aí eu vou colocar ali. Então deu velha. Então bora lá de novo. Não, aí não. Desse jeito não. É uma pedrinha de cada vez. Galerinha, tá difícil de sair um ganhador aqui. Ô pai, eu fui fazer assim, ó. Hã? Ó, é, então vai. Quem vai primeiro, você ou eu? Eu. Então vai. Colocou aí. Colocou aí, eu coloco aqui. Colocou aí, eu coloco aqui. Também. Coloca aqui, ganhei! Ah, deu mole, uai. Hã? E aí, você deu mole, velho? Mas eu fui colocar, então eu ganhei. Você ganhou o quê? Você não ganhou, não. Você ganha na moralzinha, rapaz. Vai sair agora de novo. De novo? Galerinha, é o seguinte, se você ainda não é inscrito no canal, já inscreve no canal, deixa seu likezinho, vai na nossa playlist, lá tem todos os vídeos do canal, vídeo com brinquedos, vídeo de carrinhos, vídeo com bonecos, vídeo de passeios, tem muitos vídeos no canal, galerinha, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Deixa seu likezinho em cada vídeo que vocês verem por lá, beleza, galera? Ai, eu distraído aqui falando, Matheus ganhou, cara, eu distraído, nem reparei, cara. Ah, o Matheus ganhou. Galerinha, então chegamos no final de mais um vídeo. Deixa o likezinho, não esquece de inscrever-se aqui, porque só assim vai chegar notificações de novos vídeos pra vocês. Beleza, galera? Matheus, dá tchau pra galerinha. Tchau, galerinha. Beijo, fica com Deus e fui, galera.